Oi, tudo bem? Meu nome é Jefferson. Vou apresentar para vocês um conto, A Tartaruga e a Chuva. Era uma vez uma tartaruga que andava bem devagar. Um dia, o céu ficou escuro e começou a chover. Os outros animais, coelho, cachorro, o gato, o boi, a galinha, correram rápido. A tartaruga não conseguia correr. Ela parou, pensou e entrou dentro do seu casco. A chuva caiu fortemente. E depois o sol apareceu. A tartaruga saiu devagar. Ela ficou muito feliz de ver o sol. Conclusão da história: cada indivíduo tem o seu tempo.